O prefeito de São Paulo, João Dória, entregou agora à noite as obras de revitalização da ponte Orestes Quércia, na zona norte da cidade. A ponte teve as luzes trocadas e a retirada de marcas de pichação. Foram usados 330 litros de removedor e 173 mil litros de água de reuso para deixar a ponte limpa, sem qualquer pichação. O trabalho durou 15 dias e custou R$ 93 mil, pagos pela empresa Inova, que já tem contrato com a prefeitura. Mas segundo o prefeito João Dória, a contrapartida foi apenas cidadania. Ele esteve durante esta tarde aqui bem próximo à ponte para religar todas as luzes que também foram trocadas pela Ilume, holofotes, cabos e luminárias, e também mandou um recado para os pichadores. Disse que quem tentar pichar novamente a ponte vai ser pego, pagar multa e ainda ser preso. Se forem presos, serão punidos duplamente. Crime ambiental com pena de 3 meses a 1 ano de prisão e mais a penalidade judicial. Vão pagar R$ 5 mil de multa se forem pegos, e serão pegos, R$ 10 mil se forem reincidentes. E não tem perdão, a multa terá que ser paga ou vai para a cadeia. Portanto, ele tem duas penalidades. Esta ponte tem agora monitoramento eletrônico, além da vigilância da Guarda Civil Metropolitana, vigilância dos próprios cidadãos. A população de São Paulo, segundo pesquisa, 87% condenam os pichadores, e 38 mil olheiros, 38 mil motoristas de táxi que agora são vigilantes da cidade, são guardiões da cidade, e tem o número 156 e 191 para denunciar pichadores e agressores da cidade.